And there we go. All right, what's your name? Maria Teresa. Maria Teresa, what did you think of social media and blogging before you came here? I thought it was for... Em português? Ah, tá bem. Sim. Achei que era para os meus filhos, like chatting all the time between friends. That's all you thought it was? Sim. Sempre conversar sobre temas diversos que tivessem interesse só para um pequeno grupo de pessoas. Amigos, mas sempre entre amigos. So now what do you think of social media and blogging? É uma maneira, continua a ser o que eu estava a pensar, mas é uma maneira de fazer amigos do nosso negócio também. You think it's important? Sim, acho. Por quê? Porque nos abre horizontes infinitos. E é uma forma rápida de comunicar, informal, como se estivéssemos a falar com alguém à nossa frente e que já conhecêssemos há muito tempo. Não temos que... temos que ser genuínos e estar à vontade, não é nada. So what would you tell somebody, you, yourself, are not the younger generation, what do you tell somebody who doesn't believe in blogging and doesn't think it's important? Eu acho que uma pessoa que não acredita nas ferramentas modernas, parou no tempo. Portanto, acho que para mim seria uma grande perda de tempo ter que estar a convencer essa pessoa de uma coisa que ela não quer ver. Pronto. Agora, para alguém que me perguntasse o que é que achas, é porque está com o espírito aberto, aí eu acho que dava uma conversa cheia de entusiasmo e se calhar era capaz de a convencer a interessar-se pelo assunto. Não sei, depende. Muito obrigado. Não.